lá está chegando. É. Mas aí você esquece, não, isso aqui eu acho que eu confundi, não está chegando nada. E não chega nunca, acaba nunca. Não, acho que vários dias estão saindo pelo Morro Vermelho aqui, ó. Ah, não, o Morro Vermelho não foi. Mas é, não, não, a... aquele caminho do Morro Vermelho, é quando? A pedreira lá, é aquele caminho, mas isso também sobe.